Honda, Costão São Luís, Santa Catarina. A Honda apresentou alguns modelos, novidade, lançamento 2019. Essa é a Titan 160 cilindradas, tá bom? É uma edição limitada, comemorativa, 25 anos, somente 8 mil unidades. Eu tenho que falar rapidinho porque está todo mundo querendo entrar. Essa é a nova Pop, a Pop, como diferenciando a Pop, logicamente mudaram muito o freio CBS, tá bom? E esse banco que é o design, uma preparação diferenciada que eles fizeram agora para a linha nova, 2019. Agora vamos lá, tipo Shop Tour, tá bom? Essa aqui é a nova SH. Essa aqui é a mesma, um pouquinho maior. Tradicionalmente é uma moto que vende demais e a Honda sempre se deu bem com esse tipo de produto, é mais curta, tá bom? E aqui o lançamento, a Elite, é uma moto que vai brincar aí no mercado, se eu correr, se eu poder falar o nome, tá bom? É uma moto para quem está começando a entrar no mercado agora. Legal, tem várias cores, sensacional. Deixa eu te falar uma coisa, a gente não sabe, nós não sabemos ainda os preços dessas motos. Quando fizeram o levantamento, provavelmente no começo de janeiro, vão dar pra gente. E essa é a famosa e a gostosa SX. Essa moto é divina, é uma moto scooter, urbana. E na verdade, a facilidade da visibilidade dela, ela tem marcha só e você acelerar, vale muito a pena. E agora deixa eu falar a grande cereja do bolo. Essa aqui é a famosa CB 1000 cilindrada. Gente, você sabe que isso aqui é uma moto café racer. Isso aqui veio dos Estados Unidos, foi lançado não faz muito tempo, recentemente nos Estados Unidos. Olha o escapamento dessa moto. Na verdade, eu não posso ligar a moto, mas o barulho, por quê? São 4 cilindros, e o motor 4 cilindros é sensacional, vale muito a pena. E tá aí, no começo do ano, provavelmente duas concessionárias, vimos que dá tudo. E outra coisa, o que vale a pena nessa moto é o estilo dela, é um estilo retrô, isso chama-se Café Reis, vale a pena. Bom, ali tem a CRF, e nós já fizemos o teste ontem, a CRF nós andamos na pista, vocês tiveram a oportunidade até ver, posteriormente no vídeo que eu vou fazer. E as outras motos, ah, desculpa, tem que ver 300, você sabe que essa moto, essa moto é uma dinâmica, eu uso dela, é tão boa no, na estrada, como também em pequenas trilhas que você pode fazer. Uma moto 300 cilindradas, o preço é bem acessível e vale a pena. É isso aí. A Honda novamente inovando, trazendo novos produtos. E aí, o mercado pertence a ela, porque ela pertence, ela tem 80% do mercado. Honda, moto de vento, a revista dos melhores motociclistas. Obrigado, um abraço, tudo bom, obrigado, tchau, tchau.